Huh? Small blind, big blind. Foi bom para ver. Tens que largar. Já não. Não, é que não, não, não. Eu também não. Estavas lá com isso. Sei se o 4, fazíamos os dois sequências. Porque eu tinha 8-7, fazia a sequência para cima e tu para baixo. Dá muito jogo, pá. Hã? Ainda tens 4.100 ainda. Mas vamos já para o Paulino, não é? Claro. Não, small blind. Small blind. Queres que eu troque? Thank you.
ganhar. Já não podes ganhar, só eu posso ganhar. Tem que ser o 9. 9, 9, 9, 9, 9. É para dividir. Já começaram com quantas? Hoje começam com quantas? 15 mil fichas. Não, mas esta 25,50. 25,50. Mas vai subindo 40 km. Hora a hora. Hora a hora. Hora. Foi por isso é que dissemos que na primeira hora não é muito importante. É isso a pagar só? Está feito. Foi até ao fim. Grandela, bom trabalho, bom trabalho. Foi bom call. Até logo.